Olá, gente, estamos chegando na cidade de Pirapozinho. Estamos passando agora pelo portal da cidade. Interior de São Paulo. Isso. E nós vamos até a cidade de Regente Feijó fazer uma visita para a minha cunhada, que é irmã da Madalena. E do Dadinho. E do Dadinho também. Pirapozinho, 1949. Olha só. 1949. Essa avenida que nós estamos passando aqui, ela tem uns arranjos aqui, uns vasos, e eu tenho a impressão que foi feita uma homenagem à comunidade japonesa, porque se vocês observarem bem, ao lado esquerdo tem uns postes, uns vasos, umas coisinhas até aqui, e daqui pra frente, ó, tem algo que dá impressão. Vou até encostar mais pra cá pra vocês verem, ó. É, tem alguns ícones, né? Japoneses. Da comunidade japonesa. E na nossa região aqui onde eu nasci, tinha realmente muitos japoneses no passado. Muitos mesmo. Tanto que nós morávamos praticamente... Rodeados de japoneses. Trabalhávamos para japoneses. Fomos estudantes com filhos deles. Eu mesmo tive vários amigos japoneses que eu amava de coração. Tive professora japonesa, que eu fala japonesa, mas assim, da descendência, né? Porque... Sansei, descendência. É. Não japoneses sei. Mesmo. Eu conheci japoneses legítimos, gente. Eu tive o privilégio de conviver com eles, os legítimos mesmo. Não falava nada dica de português. O que da gente está falando? Pode ser aqui na Colômbia. É o melhor, né? Que é mais perto. Só pode parar aqui, Jesus. Vou lá onde tá aquele pessoal lá. Mas não é garagem. Não, não é não. Não. E tem um estacionamento. Parar aqui no mercado pra gente comprar uma carne. Eu tô sabendo que aqui é mais em conta. Vamos ver se realmente é mais em conta. Bom, pessoal, agora que o meu cunhado e Madalena comprou o que comer, é de comer. Nós temos que achar uma lotérica aqui, mas não sei, né? Nem te acha. Ou então, melhor um banco, né, Nadinha? Santander? Fazer um saque. Eu acho que banco é só lá em cima mesmo, né? É de lá, né? Que agora é contra a mão. Semana do dia de promoção limpa mostruário de Jônica. E nessa quinta, saidinha pra Narandiba aqui? Por aí, né? É aí, né? Brasil, Rua Tiradentes, 7 de setembro, Duque de Caxias, 13 de maio. Praticamente todas as cidades do país têm esses nomes. Então, eu não sabia que Limeira tinha 25 de março? Tem. Às vezes eu preciso ir para algum lugar, agora não, que eu não estou mais dirigindo lá na câmera, mas às vezes eu precisava ir para algum lugar e não tinha o endereço, eu digitava uma avenida, por exemplo, Avenida Brasil. Eu vi lá no céu. Você viu lá, né? Aí eu anotava lá, Rua 7 de setembro. Automaticamente tinha, aí fazia um parâmetro por ali.
Tereré e companhia. Aqui antigamente, nesse próximo quarteirão, gente, era a rodoviária da cidade. Eu falo antigamente, uns 35 anos atrás. Bem aqui à esquerda, onde deixa essa Odonto Company, era a entrada da rodoviária. Os ônibus entravam nesse quarteirão aqui e saíam aqui, ó. E onde que era a baixada? Do outro lado. Ah, não ia passar na rua contra a mão lá, né? Nós estávamos... Estamos ainda no centro da cidade de Pirapozinho. Aqui não era a loja que a minha trabalhava? É, aí mesmo, não tá esses rapazes. Aqui era um dentista, tinha um dentista aqui, um senhor japonês. Eu vim na cadente aí, o Zé da Jona que trouxe eu com a minha mãe. Eu acho por que Santander é pra ser por ali, ó. Como eu não tenho certeza, deixa-me ver o que nós vamos fazer agora. Mudou muita coisa. Que judia da gente, e essas tartaruguinhas curtas, viu? Isso judia do carro, da gente, da paciência. Dá uma olhadinha pra não subir muito, senão você não tá vendo nada de Santander aqui, né? Não. Tem outro econômico. Eu vou descer aqui então, porque... Pergunta. Tá. Vamos descer por aqui, porque eu sei que o banco tá por aqui. Uma dessas ruas aqui. Ali é a pracinha, né? É. Estamos descendo agora no sentido da praça central, não da catedral, uma pracinha central que tem aqui muito visitada. Olha lá, Madalena, pipoca de bar. Pipoca e... Pipoca de praça, pipoca de inauguração de loja. Pipoca e algo tão doce. Olha lá, Santander. Achei. Desce, sobe, né? Desce, sobe? É. O negócio azul ali parece uma piscina. Desce aqui e sube ela. Será que é sube ela? É aquela. Aparato. Já vou parar por aqui pra me garantir que eu posso parar. É? Será que eu não encontro um lugar onde parar? Que é difícil. Já cabe o carro já. Tirei a câmera de ré, agora tem que ir na fé. Tem câmera de ré, mas tem câmera de fé. Olha lá, olha lá no espelho. Eu tô olhando lá. Mas agora não dá pra ver mais. É um pouco forte. Dá pra ir pra frente. Pra frente tem que ter espaço. Paramos na praça central aqui. Olha só, pessoal, essa praça aqui, há alguns anos atrás, aqui do lado direito, tinha uma parada de ônibus. Eu acho que ainda tem uma parada de ônibus. E eu, que sou nascido ali na cidade ao lado, que é a cidade de Tarabai, estava aqui estudando datilografia, os antigos sabem do que eu estou falando, tanto que eu tenho dois diplomas de datilografia, um que eu tirei aqui numa empresa que dava aulas para nós, né? E uma outra que eu fiz pelo Senac quando eu completei meus estudos na época que eu fazia lá em Águas de São Pedro, na escola Senac do Grande Hotel São Pedro. E aqui nós ainda temos as boas lembranças da cidade, né? Eu amo muito a minha região, saí daqui novo, porque para ganhar dinheiro aqui sempre foi difícil. Tanto que eu venci fora daqui, né? Graças a Deus eu venci fora daqui. Mas se tivesse condições aqui, eu não teria ido embora, não. Teria ficado por aqui, porque eu amo o calor, né? Aqui nós estamos agora num lugarzinho bem agradável. Se vocês observarem, tá todo mundo usando blusa de frio. Mas o sol já tá começando a ficar forte. E quanto mais o sol esquenta, automaticamente mais eu gosto.
Eu tinha um primo já falecido, chamado Francisco, que era o cuidador dessa praça. Ele cuidava dessa praça aqui, ó. E eu sempre vim aqui para tomar sorvete. Mesmo porque ali em cima eu acho que ainda tem sorveterias. Do tempo que eu morava aqui. Deve ter sim, com certeza deve ter sim. O pessoal daqui é um pessoal muito amoroso, muito receptivo. E é uma das coisas que eu amo, é receber visita e também quando eu vou visitar, ser bem recebido. Todos nós somos assim, né? Essa é a verdade. Aqui não tinha esses dois locais aqui. Eu acho que é para o pessoal se apresentar, algum show. Na época que nós estamos em festa, com certeza aqui é para ter shows. Porque não tinha antes. É novidade para mim. Bom, gente, encontramos então o que nós viemos procurar. Meu cunhado já foi no banco tirar o que ele precisava. Agora estamos de saída da cidade. Estamos deixando o centro e indo para fora da cidade. Tem muita coisa aqui para mim que é novidade, viu? Viu? Ih, Madalena, já tá montando um lounge ali. Daqueles bares lá de Ribeira. O cara já pintou tudo de preto, com faixa amarela. Eu nem sei como chama, o que é? Lounge. Eu só não sei por que é lounge. Não tem necessidade de ser esses nomes assim. Pareceu a cara de seu Gil, mas não era. Mas, do lado de cá. Do lado de cá e lá embaixo também, Madalena. É, na parte de baixo. É que elas são tão parecidas. Construções ainda em madeira ali, ó. Na esquina tem uma, aqui pra baixo já passamos por três casas. A maioria casas, é bege, é verdade mesmo. Aqui tem eu acho que é a cor que mais casa com madeira, né, Ben? Ah, azul. Eu acho que azul, assim, na minha opinião, é mais pra roça, né? Eu penso assim, né? Sempre pensei assim, aqueles azulão bem forte na roça, acho tão bonito, aqueles vermelhão, assim, acho bonito. Aqui nós estamos de frente com o cemitério da cidade, é, né, Lali? É perto do cemitério. É, não, o cemitério mesmo, do lado aí, do lado. É. É. Ah, atrás. Aqui é o Sebrae. Não, atrás do Sebrae. Geração do Sebrae. Ah, o cemitério até atrás. A empresa do Jorge era por aqui, Lali. Esse aqui, pedacinho aqui. É. Olha, que postinho, não? Não, no postinho ali? Parece que era por aqui, mas não lembro exatamente onde era, não. Era no posto. Jorge, certo? Não, Dadi, tô falando do Jorge. Jorge. Ah, técnico o Jorge. Ah, sim. O posto do Jorge, Jorge tá lá pra trás já. Nessa mesma rua, mas lá atrás. Eu pensava que era seu ex-patrão, Jorge. Seu querido patrão. Era João? Joãozinho. Não, ele era João. É. O pai Jorge dele, é o pai? O pai dele era Jorge Acef. Era não, é que tá vivo. Ele tinha saído por aqui, né? É. Ainda o pai dele ainda tá vivo. Graças a Deus. Tá. Deve ter um cento e bolinha. Todos nós na vida, todos nós, temos alguma coisa que a gente passa e que com o tempo a gente colhe o fruto daquilo que a gente muitas vezes sofreu muita humilhação, né? Isso aí foi um exemplo, eu sofri muito naquela empresa. Sofri muito não, sofri pouco, mas nesse pouco tempo eu passei uns apertos ali. Por causa de pessoas invejosas. Então um volta sempre. Estamos livres disso agora, né? Graças a Deus.
esse portal aqui não tinha, né, Dani? Não existia, nós saía reto ali, ó. Mandar os caminhões ali, ó. É. E retão. A Brasil parece que tem uma parte que trabalha ainda, Dani, ó. É. É, tem uma aqui parte que trabalha ainda. Antiga. Brasil. Agora é fina? De mamona, de amendoim também. Tem mais, Dadinho? Algodão acho que não. Né, Dadinho? Ah, algodão acho que não. Acho que era de amendoim e mamona só. Extração do óleo. E lá daquele outro lado tá vazio. Fazer os insumos, né, pra fábrica de outras fábricas, né? É. Estamos então passando ao lado da Brasway. Quer dizer, agora já tá ficando pra trás. Estamos agora passando uma de sinal que liga a cidade de Pirapozinho até a cidade de Aiumas. E por incrível que pareça, gente, eu só vim uma vez em Aiumas, que foi aquela vez que eu gravei e coloquei no canal. Nunca havia vindo até a cidade de Aiumas. E morando tão perto, hein? É. Aí me falaram que por aqui, quando eu saí de Pirapozinho pra Regente Feijó, é mais perto do que se eu der a volta por lá. Lá o asfalto é melhor, mas por aqui é mais perto. Ah, então vamos conhecer. Eu gostei. Lá é onde? Eu gosto de lugares assim, ó, que eu posso ter plantação, sítio, gado. É, isso me faz bem. Faz bem, a Madalena falou também. A Madalena também. Tá parecendo música de político. Parece que tá ali. Madalena? Música de político. E eu vim aqui quando era bem jovem, jogar vôlei. Os campeonatos de vôlei. Os campeonatos. Estava eu aqui. Campeonato de cidades do interior. Era gostoso, hein? É, cinco vizinhas. Eu ia só pra paquerar as meninas, jogar meu futebol. Lógico, né? Paquerar as meninas mesmo. Tá na cara. Esse bigodão meu eu aqui, não. Ó. Não, você nem tinha bigode. Ah, não tinha bigode, não? Ah, não tinha bigode. Tinha uma fuasa. Olha lá, um tucano. Tudo. Tá passando um tucano. Ah. Passando. Passou. É um pássaro que nós não tínhamos aqui, região, gente. Né? Nós não tínhamos tucano na região. Nem tucano, nem aquela. Como chama lá? Maritaca. Minas Gerais de. Ah, você fala. Tirifa? A maritaca? Não tinha maritaca aqui. Agora tem tanta maritaca e tanto tucano que. Até os pássaros aqui da região estão estranhando, né? Pés de IPs, IP, é? Não é IP. Não é IP. Eu acho que é assim. Pelas folhas não são, não. Avenida bonitinha ao nosso lado na frente.
Será que é frutífera? Parece. Bom, algum fruto ela dá, né? Pode não ser pro ser humano, mas para os pássaros, com certeza sim. Tartaruga novamente. E o pássaro, como nós podemos? Dadinho, escreveram devagar de lá pra cá, né? Daí apagaram e escreveram daqui pra lá, devagar. Aí eu pergunto, qual que é o certo então? O certo é assim, é igual o pai aí. Não, o pai também é dedo. Japonês, ó. Esse é japonês também. O outro rapazinho. Parecendo da. Você vai pra lá, assim. Turma dos Anéis. Lá pra cá. Acabou na cidade. É. Não, lá nem sei se sai daqui. Sai. Sai? Lá sai? Lá sai? Não, acho que não. Acho que é para algum condomínio, que vão o loteamento, que eu, outra vez eu passei aqui, mas pode ser também que saia, né? Sai, sai. Vai, vai. Esse é o portal do lado dos bairros de Ayumas. Eu vou falar assim. E tem o portal que entra na cidade quando a gente vem de Regente Feijó. Aqui também tem muita casa de madeira, não sei se ainda tem, mas tinha. Ah, tem um ali já, vou até baixar o vidro porque tá ficando quente. Tem sim aí, ó. Aí, bege tem ainda. Com janela marrom. É, sempre assim, bege com janela marrom. É interessante, né? Madeireira, nossa esquerda. Olha aquelas máquinas antigas, Davi. É. É. O freio do pneu. Por conta disso. Ei, mano.
Monarco, Barra Forte, não, Barra Circular, né? Quantos anos que eu não vejo uma dessa rodando assim? Vejo alguma, né? É um parquinho bonitinho, espaço pra fazer musculação. Você viu que nós vamos rodar, vamos sair na rua, que nós, era pra nós entrar lá em cima? Praça do Idoso, hã? Sabia que nós vamos rodar e sair na rua, que não era pra nós subir lá em cima? O preto só sobe, só entra lá. Eu vim por lá daquela vez. É, né? É. Agora saindo pela entrada principal. Ali está o Cristo. Só que aqui não tem portal, né? Só tem os boas. Quer? As boas-vindas. Bem-vindos! Ah, Dadinho, é um desvio mesmo, bem que você falou, o doutor tá arrumando, tá vendo? Quer ver? Vendendo 30 mil metros? Eu olhei aquele galho lá, ó, e vi a vaca embaixo, pensei que a vaca tava morta com a perna pra cima.